Bom dia, gente. Muito bom dia. Estamos aqui, eu e a Otaniel, né? De Feira de Santana. Da Bahia. E hoje, gente, ele está aqui, já vai fazer o quê? 8 dias hoje, né? 8 dias. É, 8 dias que ele está hoje, que chegou. E hoje ele resolveu mostrar suas habilidades, né? Ele já trabalhou em restaurante, não foi, Otaniel? Isso. E hoje ele vai preparar um camarão. Um camarão empanado. Vou ensinar vocês como é que faz um camarão empanado aí, galera. Você que gosta aí, vamos aqui começar a fazer, né? Mostrando pra vocês. É. E eu, eu vim só aqui pra ficar 4 dias, já tem 8 dias. É verdade. Muito bom. Ele aqui, passou viu? 4 dias, ou ele agendou para 4 dias, mas gostou, achou tão bom, foi... É isso aí. E resolveu demorar mais. Então ele vai aqui começar a fazer. Gente, aqui o camarão tá com casca, mas você já pode comprar ele sem casca e dá para você fazer também. É. Então eu vou botar aqui o vinagre nele aqui. Para poder pra ficar mole, né? É, para amolecer a casca. Para ficar bonzinho para vocês tirarem a casca do camarão. Agora você dá uma mexida, já lavei minhas mãos. Dá uma mexidinha aqui, ó. Dá para não furar a mão, porque o camarão geralmente ele fura a mão. É. Esse camarão é um tamanho até bom, né? É, um camarão chamado pistola, né? Camarão pistola. É isso aí. Ó, aí você tira a cabeça dele aqui, ó. Se tivesse um prato para a gente. Deixa eu botar. Então eu vou pegar um palito aqui e vou mostrar para vocês como é que eu vou usar esse palito aqui. Então, ó, tirando a cabeça do camarão, jogando aqui na vasilha. Essa receita aqui, gente, eu aprendi com um chinês lá em Brasília, no restaurante. Trabalhei 5 anos no restaurante chinês. Então eu vou tentar aqui fazer para vocês e mostrar para vocês um camarão empanado. Então aqui, gente, também vocês podem fazer também com maçã, pode fazer com banana, pode fazer com frutas também, se você quiser. Vou dar uma pausa, né? Voltando aí, gente, esse palito aqui, ó, vou mostrar pra vocês, já descascei o camarão. Já. Aí eu deixei esse rabinho aqui, ó. Porque na hora que você for empanar, botar no fogo, pra você segurar. Aqui, ó. Então aqui, ó, isso aqui é pra tirar a sujeirinha que fica dele, que é. O pessoal fala que é. Que é a sujeira que fica no camarão. Ó. Puxando, ó. É. Tá vendo? Vai tirando de um em um. Ó. Você pega no rabinho dele aqui, ó. Dá uma furadinha leve. Dá uma puxadinha, ó. Essa, é. Esse aqui é onde fica a sujeira do camarão, onde ele come, a sujeira fica toda aí. Então você vai tirando de um em um. Ó, esse aqui não tem não. Ó aqui, ó. Eu nunca que soubesse. É mesmo. Eu ajudava o camarão a entrar mais. Não sabia, não né? Não sabia. Só tirava a cabeça, porque o pessoal diz que também fica na cabeça, né? É, também. Mas que fica, no, fica aqui também, ó. É a tem uns que tem, outros não. Tirando de um em um aqui pra vocês. Ó, sujeirinha. Quando ele terminar de tirar, né? A gente mostra mais. Pronto, gente. Ele já limpou tudo, não foi? Já limpei. Agora vou lavar ele. Tirar o excesso do vinagre. Agora vamos temperar ele. Vamos botar aqui pimenta do reino. Vamos ver aqui. É rodando, sim. Sim. É, acho que devido ao tempo tá frio, né? Tá porque frio, a pimenta né? Tá aí, ruim de moer. E a pimenta fica ruim de moer, mas também. Tá. Já foi. Tá ligando ainda? Aí, gente, já coloquei a pimenta do reino. Agora você coloca uma pitada de sal. Só uma pitadinha mesmo. Aí não gosta de sal, tem que ser pouco. Aí tá bom. Você mexe.
Agora eu vou lavar minha mão aqui. Agora vamos para a maisena. Coloca um pouquinho de maisena. Você vai mexendo. O tempero dele é simples. É só sal, pimenta do reino. Um pouquinho de maisena. É. Aqui tem pouco camarão porque a gente tá fazendo só para mostrar. Mas quem quiser fazer uma quantidade boa, mais camarão, pode ficar à vontade. Aí você vai colocando maisena até ele ficar tipo grudando assim, ó. Quando ele estiver grudando, aí já tá bom. Uhum. Ó, pronto. Aqui já tá no jeito. Agora a gente vai passar pra parte da massa, né? Agora a gente vai passar pra parte da massa. Você vai usar farinha de trigo. Como tem pouco camarão, né? É. Ele vai fazer sem medida, né? É, sem medida. Aí a gente vai fazer sem medida porque tem pouco camarão. Mas a massa você pode fazer conforme o tanto de camarão. A quantidade de massa. Pode ser pouca massa, muita massa. Agora eu vou colocar um pouquinho de água e um pouquinho de sal também. Vou pegar essa xícara aí para pegar água. Aqui, ó. Aqui, né? Pronto. Botei sal, um pouquinho de fermento, só para ele dar uma... Não coloca muito. Essa quantidade de massa que eu vou fazer aqui, ó. Esse aqui tá ótimo. É, mais ou menos meia colher de chá. É. Vou tomar um pouquinho aqui. Só pra ele... Aqui vai só para ele crescer, gente. Na hora que o camarão estiver fritando, ele inchar a massa. Então eu vou pegar água aqui. Uma xícara de água. Para esse nó de massa aqui. Aqui tá bom. Você vai mexendo. Todo mundo que chega aqui na pousada, que tiver suas culinárias, né, fica à vontade, né, pra fazer, mostrar suas habilidades. Também você fazer risoto de camarão, risoto de carne e risoto de frango. Quem conhece aí comida chinesa, sabe do que eu tô falando. Eu vou mexendo. É, essa massa, gente, como vocês viram, é simples, só vai, é simples. Ela só vai a massa, água e fermento e uma pitadinha de sal. Isso. Como eu coloquei mais massa um pouquinho, vou colocar mais um pouquinho de fermento. Aqui não tem a quantidade certa, aí a pessoa que vai na hora, né, deduzir o tanto que vai colocar. Pronto, a massa já tá pronta aqui, ó. É fácil, rápido de fazer. Agora a gente vai esquentar o óleo, né, pra fritar. A massa essa daqui, ó, ela fica nessa quantidade, nessa textura aqui, ó. Tá vendo? Porque na hora que você mergulhar o camarão aqui, ele vai ficar bom na hora de fritar. É verdade. Isso aí, vamos a massa, botar o óleo para esquentar. É, né? Vamos botar o óleo, a massa, daqui tudinho já os ingredientes. Gente, ó, o óleo já tá aqui bastante quente. Agora a Antônia vai mergulhar, né? É. Mergulhar vai, o camarão. Vai empanar o camarão. Empanar, é. Empanar mesmo. Então, gente, eu vou começar a empanar o camarão agora. Ó.
colocando de um em um. Pode colocar todos dentro da vasilha, se você quiser. Não tem problema. Pronto, já botei aí. Agora eu vou fazer isso aqui, mexer, ó. Pra ele ficar coberto da massa. Agora você vem aqui. Acho que é bom baixar esse fogo, né? Mais um pouquinho. É, que esse fogo é muito quente. É muito alto esse fogo. Aí. Agora, gente. Ó, você pega na pontinha do rabo do camarão. Por isso que eu deixei o rabo dele, ó. Você pega, mergulha. Ó. Cuidado pra não se queimar. Assim, ó. Joga dentro. Serrar para não queimar, mas como o óleo está quente, tem que cuidar para não se queimar. Como o óleo está um pouquinho quente, aí tem que ser rápido. Não precisa deixar ele bem torrado, tem que deixar só dourar. Tem que deixar dourar, é o tempo para cozinhar o camarão. Eu vou pegar aqui um prato e colocar um papel toalha, né? É, papel toalha para sugar o óleo. Então, quanto mais rápido você andar, é melhor para você. Dá tempo de botar mais, né? Dá tempo de botar mais. Para não ficar fritando de um em um. Vou colocar primeiro, para cuidar para não queimar. Olha só. Bem prático, isso você faz, né? Rapidinho você faz esse camarão empanado aqui, ó. Já tá cheio a vasilha. É, deixa eu fazer aqui outra vez. Como o óleo tá meio quente, gente, o tanque tá fritando, ó. É. Você vai mexendo, né? Grudou aqui mesmo. Também grudou no outro aqui. Bem prático, bem gente. Prático, né? Rápido. Rápido, tanto frita. É. E tudo que é de camarão é gostoso, né, Daniel? Aqui você pode tomar com cervejinha, você que gosta. Né? É. Pode tomar aperitivo. É. É um petisco. É um petisco, né? Na Bahia chama petisco. E é? Aqui nós chamamos de petisco. É? É assim, cada lugar tem cada seu lugar nome. Cada lugar tem um nome diferente, né? É. Deixa eu soltar. Se eu quiser tentar de emendar aquele. Emendou. Então, gente, aqui saindo mais uma fornadinha. Mais uma fornadinha pra vocês. Agora vamos tirar esse bagaço aqui pra não queimar, pra não grudar nos outros. É verdade. Olha, gente, que maravilha, né? Esses dois foram os primeiros, o óleo estava muito quente, aí fritou mais rápido. Esse aqui ficou muito lindo, ó. Gente, veja que maravilha ficou os pratos. A Toniel fez isso aqui, é cebola, pá, botou naquele... Na mesma massa do camarão. Massa, né? É. Ele empanou a cebola e fritou. Olha como ficou bonito, não foi? É, chama-se cebola empanada também. É, cebola empanada. Aí a gente bota então, gente, olha. Botei aqui um molho shoyu que é pra quem, quiser, né? É, quem gosta quiser de molho shoyu. Botar aqui, né? E comer. Então, vou levar ali pros meninos. E então, Antoniel, muito obrigada. Ah, Antoniel, gente, tem um canal, o nome é... É o Caçador de História. Caçador de História, vão lá, dá uma focinha, que ele tá começando agora. É. Se inscreve, dá aquele like e compartilha, né, Ezequiel? É isso aí, né? Compartilha aí, deixa o seu like no vídeo da Dona Ana aí.
Quero agradecer aí pelos dias que eu fiquei na pousada aí. E amanhã eu tô indo embora, gente, também. Aí vai ficar só saudade aí. Então, um forte abraço pra todos vocês aí. Tchau, gente. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um abraço a todos. Tchau.